Um dos segredos da paz interior é manter-se a conexão com a natureza, esquecendo um pouco a nossa mente, pois essa última nos sabota. Se dermos um passo para dentro de nosso equilíbrio natural, seremos iluminados. A natureza recarrega nossas energias, proporcionando paz e alegria, tornando mais belos os nossos dias. Venha participar você também da maior rede de saúde e bem-estar do mundo. Venha para lifeandhealth.com.